Bom dia, pessoal. Sou mecânico parceiro. No vídeo de hoje vou estar mostrando para vocês aqui, ó, onde fica o número do motor do novo Compass Renegade, que utiliza o motor T270, certo? Primeira coisa, para você acessar esse número, você tem que fazer o que eu fiz aqui, levantar o carro, entendeu? Igual eu levantei aqui, o número do motor fica localizado aqui, ó, na parte de trás do motor, certo? Você vai vir aqui na parte de trás do motor, por baixo. Fica ali, ó, vou estar apontando com a chave de fenda, no subbloco, tá vendo aqui quadrado ali? Aquele ali é o número do motor, do novo Jeep Compass Renegade, que utiliza o motor T270, motor turbo, beleza? Utiliza o motor turbo. Para você ter acesso ali, se você for tirar o decalque, você tem que tirar o protetor do cárter aqui, certo? Nesse caso aqui que eu tô usando é o exemplo do Compass, beleza? E para você conseguir tirar o decalque do número que é lá em cima, certo? Olha lá pra vocês verem, ó. Escapamento aqui, entendeu? Bem lá em cima lá, pra vocês verem no subbloco, viu? Certo? Sem levantar o carro aqui, você não consegue ter acesso a ele. Só ressaltando de novo, tá na parte de trás do motor, beleza? Que olha pra vocês verem, ó. Sem levantar, vocês não vão conseguir na garagem aí, beleza? Pode ver que tá na parte de trás do motor, de novo. Vou lá de novo pra vocês verem, ó. Passa perto da frente, olha, tá o fio de óleo. Fica na parte de trás, ó. Certo? Olha lá, ó. Aquele quadradinho ali. Tá joia? Beleza? Então, se eu lembrar de algum detalhe, eu deixo na descrição. Mas vocês viram, para tirar o número do motor aqui, você tem que levantar o carro. O chassi eu nem vou filmar, porque o chassi fica fácil lá do lado do passageiro, naquela janelinha de plástico, beleza? Lá no onde fica o tapete, entendeu? Então, eu nem vou filmar o chassi. Só o motor mesmo, vocês aí, que tem que levantar o carro mesmo, beleza? Tanto o Jeep, o Renegade, como o novo Compass também. Um abraço a todos aí, valeu!